E nesse vídeo, uma excelente notícia para você que tem um celular Android, mas que não atualiza. E na descrição você encontra o link do meu novo canal pessoal, é o canal Léo Moreira. Se você quer conhecer, ver um conteúdo diferente, dá uma olhada aí, o link está na descrição. E nesse vídeo, uma excelente notícia em relação a atualizações no Android. Para quem está cansado de nunca ter uma atualização, um novo Android no seu aparelho, essa notícia é realmente muito boa e é do próprio Google. Então fica aí até o final. Só lembrando que na descrição tem o link aí para ensinar como atualizar o seu celular para Android 7 ou Android 8. Independente se o seu celular não recebe mais atualização ou não vai receber atualização do novo Android, Android 8, Android 9 ou Android 7 que já ficou para trás. Então dá uma olhada aí, veja como atualizar seu celular para Android 7 ou Android 8. Vamos lá para a notícia. A notícia é realmente muito boa. Para quem não sabe, de um tempo para cá, o Google está trabalhando em um projeto que visa atualizar o Android mais frequentemente. O Android 9 já trouxe isso, ele vai facilitar a atualização. Pode ver que alguns aparelhos que nunca a gente ia imaginar que receberia um Android 9, ou melhor, um novo Android já de cara, receberam. Por exemplo, a OnePlus já liberou o Android 9 para o seu aparelho. Antigamente, somente os aparelhos do Google recebiam o um novo Android quando o novo Android era lançado. Isso já faz parte do seu novo projeto. Outras marcas também já liberaram o Android 9 para alguns de seus aparelhos. Lógico, ainda é bem tímido, ainda é bem pouco, mas já está melhorando bastante. O Google está trabalhando num projeto de uns anos para cá, que foi conhecido mesmo de uns 2 anos, 1 ano para cá, que visa atualizar o Android com muito mais frequência. Por quê? Ele vai dividir o Android em duas partes. Hoje o Android é o Android mais antigo aí, que o pessoal mais utiliza, que é o Android 6, Android 7. O Android ele funciona como se fosse um negócio só, não tem divisão dentro dele. Então, quando a fabricante pega para atualizar o seu Android, o seu aparelho, ela atualiza tudo de uma vez só. Atualiza o Android para a versão mais recente e atualiza a interface, os seus recursos, tudo em um negócio só. Isso dificulta muito a atualização, deixa a atualização muito mais lerda, por isso que demora muito e muito para os aparelhos receberem o novo Android. Com essa modificação do Google, com esse projeto do Google que já está sendo implementado no Android 9, o Google separa o Android em duas partes. A parte principal, o Android mesmo, o essencial para o Android funcionar, e a parte da fabricante, que são as personalizações, as suas interfaces e assim vai. Por exemplo, a Xiaomi tem a MIUI, a Asus tem a ZenUI, a Samsung também tem a sua interface, agora mudou de nome, não lembro o nome exatamente. Enfim, então a fabricante vai poder fazer a sua atualização ali de forma independente e o Google fazer a sua parte. E aí a fabricante consegue já logo de cara liberar a atualização se ela quiser com o novo Android e depois liberar aos poucos as atualizações da interface, se ela quiser que seja assim. Então isso com o tempo vai melhorar bastante. Em breve a gente vai ver vários aparelhos recebendo Android recente, tá? Androids mais recentes. E isso vai fazer com que a vida de quem tem Android seja muito melhor, né? Dê mais vontade de comprar um Android, porque esse com certeza é o grande problema do Android. Você compra um aparelho e fica muito tempo com o mesmo sistema, fica ali vulnerável e tudo mais. Enfim, então é isso. Links na descrição, link aí do novo canal, link de como atualizar para Android 7 ou 8, se você quiser.